cara, eu tomei um susto. Cara, quando eu olhei pra cara do... Que eu peguei minha não, eu só quando esparraram eu olhei na, quando entrada. Eu olhei na cara da menina. Não, não, eu vi não, sozinho, não. Que nem um otário ali, sozinho na minha, mano. A resposta é bem imediata aí. Olha aqui, ó, tá aqui roxo, eu não sei nada disso, não, tu me bateu, não. Eu te bati nada, tá doida? Vai. E aí, eu tenho prazer em cortar o cabelo dela. Não faz isso não, por favor, mano, não faz isso não. E se eu morro com aquela garrafada? Oh, que coisa maravilhosa. Isso pra tu aprender, entendeu? Pega a corda dos outros aí. Eu queria era mais, não queria só isso não, velho. Tá entendendo? Mas só me deram isso, só vou comer isso mesmo, tá entendendo? Sempre eu quis ser cabeleireiro. Vai, irmão, termina aí. Tá aí, ó, barbeador aí. Vai. Pega vai, aí, vai, termina aí. Pode deixar careca mesmo, raspadinho mesmo. Tem o resto, tá com ela, o resto. Vou pegar não, o colega Sara também. O moleque lá do tranqueiro lá já. Já se fudeu, né? Foi? Lá do tranqueiro. Já sabe o que vai acontecer se você quiser armar, né? Já sabe, né? Se é BO, mais BO. Já, olha, já vou, sabe, te, né? Vou te falar. Você vai morrer por aqui, tá ligado? Tá ouvindo o que eu tô falando? Tu tá ouvindo? Se você tá nome aí, colar a conversa, tu tá pagando pelo teu vacilo. Nem entendeu? Pelo moleque que foi lá na casa te buscar, não tem que falar nada, entendeu? Colar nome aí, tu vai morrer. Logo dá um qual papo. Meu, esse aqui é? Eu vou estar filmando aqui, meu. Pode estar filmando, irmão. Por favor. Irmão, tá filmando. Você é só pra botar ali. É. Cadê o barbeador? Que tá aqui, ó. A sobrancelha dela. É bom que inventaram essa porra de hiena e peruca. Pegar no meu rosto não? Tá não. Você mora no berço do crime, mano. Você vai lá dentro. Como é que tu deixou acontecer isso, Marcelo? Nunca falei isso contigo. Mano, não guarda a mágoa de mim não, mano. Não, mas eu nunca falei isso contigo. Quando eu olhei pra tua cara, eu me assustei. Porque eu te conheço. Não, porque... mano. Se assustou não. Não. Como é o cara que me deu a garrafada, hein? Tá lá no vídeo, vê no vídeo, dá pra não ver. Não sei o nome dele. Ele já morreu, ele é de lá, ele é de lá de dentro. É. Fui eu que deu a garrafada, não. Não sei se não foi tu, mas foi por causa de dia que eu peguei a garrafada. Porque eu tava desapartando, nenhum momento eu quis chegar, eu cheguei te agredindo, eu só lhe dei um murro porque você puxou minha camisa de inspetor geral, mano. Vai, mano. Respeitar, acho que esse aí tu vê, porque o cara não vê coração, entendeu? Falta bem pouco, né, tá? Melhor ficar assim do que eu perder a vida. Você viu que era meu carro que estava ali, né? Vai, mãe. Vai guardar uma água, né? Tá.